Pode falar? Três, dois, um, vamos trabalhar, gente. Vamos trabalhar, gente. Bom dia. Três, dois, um, vamos trabalhar, sentem-se. Os que estão de pé, ainda temos cadeiras disponíveis. Para mencionar que, além de nós, há outras 50 pessoas online. Então, bom dia, pessoas online. Sejam bem-vindos. Bom dia a cada pessoa aqui presente. Eu gosto de começar cada evento dizendo o seguinte: eu preciso agradecer, porque agradecer é sempre uma boa forma de continuar. E o que que a gente agradece aqui? Porque a gente está continuando. A gente está continuando algo que se parou há tempos atrás, que é o diálogo entre o Ministério do Desenvolvimento Social, Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, IPE e IBGE, para discutir possibilidades para o censo de população em situação de rua. Antes de tudo, eu queria agradecer às pessoas que elaboraram este nosso encontro, essa nossa terceira sexta com debate. Então, agradeço ao diretor de Monitoramento e Avaliação, Joana Costa. Acho que deu uma saidinha, mas ela deve... Ah, ali, a Joana. Aline Helman, coordenadora-geral da Diretoria de Monitoramento e Avaliação. Agradeço também a três pessoas da equipe técnica que foram fundamentais para essa organização, que são William, Val e Igor. Cadê o William, Val e Igor? E agradeço a quem se dispôs a estar conosco, seja presencialmente, seja online. Eu acho que todos nós, quando saímos de casa, nós que tivemos a oportunidade de ficar em casa durante a pandemia, né? Quando saímos de casa, nos assustamos com a realidade dilacerante que foi o aumento das pessoas em situação de rua. Em 2009, como parte da Política Nacional para Pessoas em Situação de Rua, o então Ministério do Desenvolvimento Social fez uma publicação que chamava Aprendendo a Contar, da qual fazia parte a contagem de pessoas em situação de rua. E eu me lembro disso porque, para chegar a essa contagem, nós fizemos diversas reuniões com o IBGE, entre as diversas áreas do Ministério. Anderson, que Miranda estava aqui e participou. E agora nos cabe retomar esse processo. Não há contagem nacional sobre pessoas em situação de rua recente. Não obstante, Marco Natalino, que está aqui, vai falar conosco, fez um estudo do fim do ano passado e do início desse ano, Marco, não sei ao certo, mas em que nota, entre 2019 e 2022, um crescimento de 38% das pessoas em situação de rua, que na estimativa dos pesquisadores chegariam a mais de 280 mil no Brasil. Por que que é importante a gente voltar a esse debate? Porque nós precisamos aprimorar nossas políticas públicas voltadas às pessoas em situação de rua e ter a composição demográfica, a caracterização sociodemográfica dessas pessoas, e sua localização geográfica é importante para que nós, como poder público, seja federal, seja estadual, municipal, consigamos orientar e melhorar nossas ações. Dito isso, lembra vocês que este é um evento de caráter mais informal, é por isso que eu faço questão de fazer abertura, não ter nenhum mestre cerimônias, para que todo mundo tenha o direito à reflexão, e eu gosto também de dizer que, às vezes, aquela pergunta aparentemente mais burra, mais ingênua, dela saem reflexões profundamente interessantes. Então, que todas as pessoas aqui se sintam completamente à vontade para perguntar e debater. Não obstante, observamos nas últimas duas sextas que, quando a gente faz a dinâmica de perguntar enquanto o outro vai falando, se estende, se estende, se estende, e às vezes a gente não consegue ouvir todo mundo. Ou seja, é informal, mas teremos alguma organização de tempo. De maneira que um Marco Natalino, que vai fazer a apresentação, terá 30 minutos para expor. Oi. Ah, perdão, é o Gustavo. Anotei errado aqui. Gustavo Junger. Junger ou Junger? Gustavo? Junger? Junger. Gustavo Junger, nosso colega do IBGE,
terá 30 minutos para expor. O Marco Natalino terá um consequência só 10, tá, Marco? Você como debatedor e Anderson Miranda como debatedor e mediador também 10. Previsão inicial era de Joana Costa mediar a mesa, mas nós achamos por bem, até para dar as boas-vindas ao nosso colega Anderson Miranda, representante do Movimento Nacional da População em Situação de Rua e agora coordenador-geral do Ministério de Direitos Humanos e Cidadania, nós achamos por bem hoje convidá-lo para mediar e debater ao mesmo tempo. Certo? Tá chique. Então, assim, passamos à apresentação formal, que diz assim: sejam todos bem-vindos. Neste momento, convido para compor a mesa de trabalho senhor Anderson Miranda, coordenador-geral do Comitê Intersetorial de Acompanhamento e Monitoramento da Política Nacional para a População em Situação de Rua, da Diretoria de Promoção dos Direitos da População em Situação de Rua, da Secretaria Nacional de Promoção e Defesa dos Direitos Humanos. Anderson, por favor. Senhor Marco Natalino, possui graduação em Ciências Sociais pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestrado em Sociologia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e doutorado em Sociologia e Antropologia pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. É especialista em Políticas Públicas e Gestão Governamental e pesquisador no Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Seja bem-vindo, Marco. Senta ali, Marquinhos. E nosso palestrante, senhor Gustavo Junger, doutor em Geografia pelo Programa de Pós-Graduação em Geografia da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Possui licenciatura e bacharelado em Geografia pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, especialização em Relações Internacionais pela Universidade Cândido Mendes e mestrado em Geografia pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro. É técnico da Coordenação de População e Indicadores Sociais do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, onde faz parte do grupo de trabalho sobre habitação e exclusão habitacional. Dito isso, muito bem-vindos os três. Muito obrigada pela presença. E diante, defrontada com tanta experiência e tantos títulos, eu deixo a mesa com vocês e agradeço novamente, agradeço a participação de todos vocês e que tenham um excelente debate. Bom dia. Este evento, né, magnífico de começar o sexta com debate. Queria aqui, eu sei que tem muitas pessoas online, né, nos assistindo, mais de 50 pessoas, agradecer aos movimentos da população de rua, na pessoa do Leonildo, né, eu queria pedir uma salva de palmas ao Leonildo, nosso companheiro que está aqui, né, sem esse histórico, essa trajetória, né, de relembrar. E tudo isso vem acontecendo porque um governo democrático de esquerda deu visibilidade a esta pauta. Quando se começa a se criar um grupo de trabalho interministerial, onde as pessoas não entendiam quem era essa população. E aí é muito importante quando vem várias violações. Começa o massacre da Candelária, meninos e meninas, jovens em situação de rua no Rio de Janeiro, depois a morte, tão lembrada do índio Galdino, que aqui em Brasília, para nós se torna um mártir também para a população em situação de rua. Pensamos que era mendigo nessa frase, como se mendigo pudesse se matar, não é. E depois o massacre da Sé e outros massacres que vêm acontecendo pelo Brasil e violências pelo Brasil. Então, para nós é importante esse encontro, esse debate, e trazer, olhe nos meus olhos, nós somos seres humanos. E é importante essa discussão, de trazer o IBGE, já tivemos, enquanto governabilidade e movimento, um diálogo com o IBGE. É um seminário internacional de uma discussão. Então, esse debate não está acontecendo agora. Ele deu uma parada e é importante nós retrazermos esse governo de volta,
que olha nos olhos da população de rua, que cria políticas, mas não só políticas. Sem dados, sem censos, nós não fazemos política. Não temos orçamento. Então, antes de mais, gostaria de passar minha palavra para o Gustavo, que terá 30 minutos para nos apresentar, né, qual é a proposta que o IBGE tem para nós. Obrigado, Gustavo, com a palavra. Obrigado, Anderson. É prazer estar aqui com você, com o Marcos, colega do IPEA. É, bom dia a todos. É uma felicidade retomar esse diálogo junto ao Ministério, junto aos outros órgãos, envolvidos com a temática. Bom, na verdade, a gente vai falar aqui um pouco sobre como esse tema atravessa o trabalho do IBGE, né, já há algum tempo. Como refletir no censo demográfico, no último censo demográfico, um pouco o que a gente pode pensar para o futuro. Né? Para fazer minha apresentação, se não tiver algum problema, eu preciso usar o microfone para poder ver os meus slides, né? Senão, pode. Bom, assim. Bom, se a gente puder começar a apresentação, por favor. Aqui sobre o IBGE, tem uma população em situação de rua, se a gente puder seguir. Pode passar, sim. Bom, primeiro a gente vai falar sobre o IBGE, tem uma população em situação de rua, os avanços implementados pelo levantamento de informações sobre precariedade, exclusão habitacional no censo demográfico 2022 e algumas possibilidades de previsão para os tempos dos próximos semestres, próximos meses. Né? Pode seguir, por favor. Bom, aqui primeiro retomar, né, o decreto de 2009, o decreto 7.053, né, que institui a Política Nacional de População em Situação de Rua, define, né, o conceito de população de rua. O decreto de população em situação de rua e população heterogênea, que em comum a pobreza extrema, desigualdade interrompida, precarizada, e inexistência de moradia convencional regular, e que utiliza os moradores públicos ou áreas degradadas de espaço. Como espaço de moradia de sustento, de forma temporária ou permanente, bem como as unidades de acolhimento para pernoite, temporária ou como moradia provisória. É um conceito bastante amplo, a gente vai ver mais à frente quando os municípios operam esses conceitos de pesquisas que eles vêm fazendo, eles utilizam interpretações distintas, muitas vezes, um escopo distinto, né? Logo tem um escopo distinto de pesquisas, e no artigo 13, né, do decreto de 2009, estabelece, né, que o IBGE, o IPEA, deve prestar apoio técnico, né, nas suas atribuições ao Comitê Intersetorial de Acompanhamento e Monitoramento da Política Nacional de População em Situação de Rua. Tá? Pode seguir, por favor? Como o Anderson comentou, né, em 2010 foi realizado um seminário internacional na sede do. Na verdade, na Diretoria de Pesquisa de Belém, no Rio de Janeiro, participação do MDS, da Secretaria de Direitos Humanos, da Secretaria de Porto Alegre, que já tinha experiência em levantamento sobre população em situação de rua, da Secretaria de Belo Horizonte. Inclusive realizou no ano passado um levantamento recente como parceiro da Prefeitura de Belo Horizonte, de levantamento do grupo técnico, Prefeitura de São Paulo, Prefeitura de Salvador, além do Bureau de Ciências da Austrália e o Bureau de Ciências dos Estados Unidos. Vai seguir? Bom, em 2012, né, com uma demanda, né, de articulação com o IBGE, da MDR, da SDH, com a formulação de um projeto trabalho, que é a pesquisa sobre a população em situação de rua. O IBGE participou de uma série de reuniões a ela, o grupo de trabalho Pop Rua SDH, e elaborou uma proposta de conteúdo de questionário de pesquisa, proposta foi validada por todas as partes. A pesquisa que era prevista para ir a campo não foi a campo, teve uma questão de orçamento na época. Esse projeto nunca chegou realmente a ser executado com os poucos de investigação que estava previsto, né? Em 2013, seria. Mas ainda assim, em 2013, novembro de 2013, eu fiz um teste, né? Primeiro e único teste, na realidade, na cidade do Rio de Janeiro. Os objetivos do teste: avaliar conteúdo do questionário, lógico, ordenamento, clareza das perguntas, tempo de entrevista, alguns aspectos operacionais, lembrando que o IBGE não trabalha com vídeo, nunca havia feito muito de levantamento, né? População não domiciliada. Com o teste, então, como falei, em novembro, né? Um tipo de treinamento. Para entrevistadores observadores e 3 dias de coleta. Foram realizadas 100 entrevistas nesse teste,
indígenas, ganhamos abrigos, um abrigo, na verdade, um abrigo só que foi criado, e 80 nas ruas. Então, acho que foi muito restrito no Rio de Janeiro e muito restrito também no volume de entrevistas que foi feito na capacidade de serviço. Uma análise muito profunda, inclusive, dos próprios objetivos, né? Gerar esse teste. Pré-teste seria válido. Bom, em 2017, né? Então, desde 2013, né? Quando houve esse teste, quando houve esse teste, né? Pré-teste, na verdade. Né? No final de 2013, no tema, ele ficou, acho que pode ser visto por outro, né? Então, ele não foi, sei, vamos debruçar sobre essa questão. Em 2017, a Prefeitura da União recomenda esse então, para que a gente está com o lugar que existe. Essa recomendação ela não foi seguida. Naquela época, a gente estava em verdade que o projeto estava fechado e os próprios pilotos do Centro 87 do Centro Experimental, né, em 2019, já estavam ocorrendo. Né, então, o IBGE decidiu naquele momento não seguir essa recomendação. Em função disso, em 2018, a própria DPU ouviu uma sessão de crítica. Em 2019, eles estão em prisão, eles estão sendo cobrados. Em 2019, o Federal do IPT, em primeira instância, o IBGE, com isso, com a proposta de democracia de 2020, que acabou ocorrendo em 2020, em 2022. Mas, nesse processo, na discussão, para a defensoria pública, pedindo de diversos, mostrando um pouco de limitações, não só da inclusão. Ah, desculpa, estava no paz. Não só do IBGE para a inclusão do tema, porque ficava também um bom tempo sem investimento técnico para conseguir identificar operacionalmente quais eram as melhores práticas para realizar o levantamento, mas a própria percepção de que o censo traz uma série de limitações. O censo demográfico traz uma série de limitações para a investigação do tema, tá? Tanto de retorno de escopo, né, de investigação, quanto mesmo de capacidade realmente de levantamento com mais precisão dessa informação. Tá? Então, houve uma discussão importante. Foi fundamental, na verdade, que, ressalto isso, assim, essa provocação da Defensoria Pública da União, porque isso, de fato, refletiu numa reformulação importante no censo, não só em relação a alguns grupos que estão em situação de rua e também fazem parte do escopo de investigação do censo demográfico, mas também de uma forma mais ampla em relação a outras formas de precariedade habitacional. Vocês vão ver adiante. Bom, por que eu digo isso? Porque quando a gente sobrepõe, né, o conceito de população em situação de rua, segundo o decreto de 2009, com o conceito de população domiciliada, que é o conceito, né, e residência domiciliada, que é o conceito que tem que ser definido no censo demográfico, que explica alguns casos em que você pode considerar como população em situação de rua, mas também é considerada população domiciliada. Estou falando sobre o quê? Pessoas que vivem em domicílios, alguns, pessoas que vivem em alguns tipos de domicílios improvisados, pessoa que vive em uma tenda ou barraca no logradouro público, que são domicílios improvisados. E certamente está dentro do conceito de população em situação de rua. Não é isso? Pessoas que vivem em domicílios coletivos, como abrigos para a população em situação de rua. É uma população recenseada em domicílio coletivo. E está dentro também do conceito de população em situação de rua. Você tem outros exemplos também que podem ser observados. E até o censo de 2010, isso estava muito agregado. Então você não conseguia distinguir, na verdade, população domiciliária e domicílio coletivo. Que poderia ser identificado como população em situação de rua ou não. Tá? Estava bem muito agregado o censo de 2010. A mesma coisa com domicílios improvisados também, tinha poucas categorias também, na tipologia domiciliar. O próprio censo de 2010, essa pergunta, né, sobre a inclusão, essa demanda, na verdade, social, sobre a inclusão da população em situação de rua nas estatísticas oficiais, e o censo demográfico tem uma visibilidade muito grande, ela sempre aparece, né, nas últimas décadas apareceu com frequência, e no censo de 2010, no hot site do censo, já tinha uma explicação, né, sobre a limitação do censo, o que se entendia com população em situação de rua e como alguns grupos de população em situação de rua já eram recenseados pelo censo de 2010. Então, ocorria, na verdade, que você não tinha condição de diferenciar esses grupos de outros grupos populacionais que viviam em domicílios improvisados e coletivos. Isso era, de fato, um problema. Essa aqui é a tipologia de domicílio do censo de 2010.
A gente observa que 5 tipos de domicílios particulares permanentes, né? A casa de vila, apartamento, casa de cômodo, cortiço, cabeça de porco, habitação indígena sem parede ou maloca. Os domicílios improvisados, a tenda ou barraca, a pessoa que vive dentro de um estabelecimento, né? Ou outro tipo de domicílio improvisado. Que aí, aqui você, nesse outro tipo de domicílio improvisado, você tem, pode ter uma pessoa que está vivendo numa gruta e uma pessoa que vive dentro de um veleiro. Entendeu? Você estava junto em 2010. Dentro do estabelecimento, você tinha pessoas que viviam, trabalhavam e viviam dentro de um estabelecimento, às vezes exercendo alguma função administrativa ali dentro, e você tinha pessoas que estavam vivendo dentro de um galpão abandonado, ou uma fábrica abandonada. Estava junto em 2010. Os domicílios coletivos, vocês reparem, não tem nenhuma especificação para domicílio coletivo específico para a população em situação de rua. Bom, oi. Ah, tá bom. Os domicílios coletivos é a mesma coisa, né? Você tinha 5 tipos de domicílio coletivo, né? E também nenhuma especificação para a população em situação de rua, e não só a população em situação de rua, mas outros grupos também de interesse para a política pública, como população residente em asilo, idosos em asilo, enfim, outros grupos também que não estavam bem representados. Tá? E algumas ações foram realizadas durante o ciclo censitário, né? Mais ou menos isso, deu uma falhazinha aqui. Tá. A reunião com grupos institucionais, sociedade civil. Em 2018, teve o lançamento da Pesquisa de Informações Básicas Municipais, a MUNIC, né, sobre ciência social. A Pesquisa de Entidades de Ciência Social Privada e Ciências Lucrativas, a PES. Uma visita técnica a Roraima. Roraima passa por uma questão migratória bastante importante, né? Com reflexos, inclusive, no aumento da população em situação de rua, né, na capital, Pacaraima e outros municípios com menor expressão. No censo demográfico, né, para ver a presença de imigrantes internacionais e refugiados com foco nos domicílios improvisados e coletivos. E aí, os domicílios coletivos a gente tem que lembrar, né, você tem hoje em operação, já há alguns anos, na verdade, a operação acolhida, né, com capacidade para receber hoje talvez mais de 10 mil pessoas. A época do censo 2022 foram recenseadas mais de 7 mil pessoas vivendo nos abrigos de operação acolhida, com uma coleta especial que o IBGE realizou em 5 dias, os 5 primeiros dias do censo, para garantir ter contato com as pessoas que tinham acabado de entrar, né, no território. Realização do Censo Experimental 2019 com abordagem específica para domicílios improvisados e coletivos. O que eu quero dizer com isso? O Censo Experimental, até 2010, ele identificava, né, identificou um município, né, 2010 foi Rio Claro, se não me engano. Agora, em 2019, o município principal foi... foi o município de Minas Gerais. E esse município era investigado de forma ampla, né? O que acontece? Em 2019, além desse município, que muitas vezes, pela característica do município, não tem uma expressão muito grande para testes sobre domicílios improvisados, domicílios coletivos, especialmente domicílios improvisados, a gente fez uma seleção de setores com domicílios improvisados no Rio de Janeiro, na Baixada Fluminense, também no Rio de Janeiro, fora da cidade, né, para poder testar os nossos questionários, os nossos quesitos, junto à população que vive nesses domicílios. Né, e a mesma coisa para domicílios coletivos. E aí todas as tipologias que vão ser criadas a partir daí foram testadas no Censo Experimental 2019. Um avanço bastante importante. Revisão metodológica, né, para o registro dos domicílios improvisados com morador ausente, no Censo Demográfico 2022. O que acontece aqui? Você tinha o caso de que, sei lá, um hotel abandonado. Tá? Um hotel abandonado, as pessoas acordam de manhã, saem para trabalhar, enfim. Muitas vezes você não consegue localizar as pessoas quando o recenseador está indo fazer o censo. O que a gente fez aqui é tratar o domicílio improvisado em alguns casos, quando ele tem uma certa característica, da mesma forma que a gente tratava todos os domicílios. Domicílios particulares permanentes. Se eu chego num hotel abandonado e tem uma família que vive num quarto e eu não consigo contactar essa família, censo 2010 não havia registro nenhum sobre isso. Censo 2022 a gente registrou. Né? A gente registrou e pegou ou para retorno, né, até conseguir achar essas pessoas, ou menos para conseguir que um outro morador tenha informação sobre a quantidade de pessoas que vivia naquele domicílio improvisado. E o principal, que eu vou mostrar para vocês aqui agora, que foi a reformulação da tipologia domiciliar para uma caracterização melhor de distintas situações de exclusão habitacional, no Censo 22. Tá?
A gente observa aqui que o domicílio particular permanente, a gente teve a inclusão de uma tipologia adicional, né? A estrutura residencial permanente degradada e inacabada, tá? Que poderia ser uma casa, um apartamento, né? Que no censo de 2010 era casa, estava como casa apartamento, mas que no campo a gente identificava que era uma casa com metade do telhado absolutamente desabado. Ou então sem uma das paredes, ou a parede utilizando um papelão, ou então uma lona para cobrir uma das paredes. Tá? Os domicílios improvisados, eles tinham 3 categorias, foram para 6 categorias, né? Atendo barraca de lona, plástico e tecido, uma outro tipo de estrutura improvisada em logradouro público, exceto tendo barraca, dentro de estabelecimento em funcionamento, diferenciando da estrutura não residencial permanente degradada e inacabada, o galpão abandonado, a fábrica abandonada, né, como eu já mencionado, os veículos, né, carros, caminhões, trailers e outros, né, abrigos naturais e outras estruturas improvisadas. Os domicílios coletivos, que eram 5, né, tipos de domicílios coletivos, a gente passou para 11 tipos de domicílios coletivos. O abrigo, o albergue, o caso de passagem de população em situação de rua, a clínica psiquiátrica, a comunidade terapêutica similar, o orfanato similar, penitenciária, centro de detenção similar, quartel, outro tipo de organização militar, o abrigo ou casa de passagem, uma república assistencial para outros grupos vulneráveis, mulheres estão sofrendo algum tipo de violência, entre outros grupos, asilo, outra instituição de longa permanência de idosos, a unidade de internação de menores, um hotel ou pensão, alojamento, ou outro, alojamento de trabalhadores, por exemplo, ou outro tipo de domicílio coletivo. Aqui, para ilustrar o que eu tinha falado, né? Acesso 2010, esse aqui seria o tipo do caso que seria recenseado como uma casa. Né? Aqui no censo 22, isso seria a preocupação de diferenciar quando você tinha algo muito estrutural da unidade domiciliar e não estava adequado. Tá? Então, a gente já quer captar isso em campo e ver esse tipo de inadequação já, que a gente não conseguiria trazer de outra forma. Tendo a barraca de lona plástico tecido, né? A diferenciação em relação já ao que a gente tinha em 2010. Outro estudo improvisado em logradouro público, certo, que era a barca de uma plástica tecido, sabendo que, bom, a pessoa domiciliar deve ter que se isolar, né, para ser considerado um domicílio, ou seja, parede e teto. Né. Estrutura não residencial permanente degradada e inacabada, que eu já tinha comentado. Isso aqui é um exemplo de um galpão abandonado na zona portuária do Rio de Janeiro, que ele foi todo ocupado, inclusive, construindo depois espaços para cada família, né, que ocupa esses espaços. A gente testou em 2019 nesse local. Veículos, carros, caminhões, então é um exemplo de um vagão de trem abandonado no interior de São Paulo. E outros, né? Abrigos naturais, grutas, cavernas. Né? São uma gruta. Também participou do teste de sucesso experimental. Então, tinham 3 famílias vivendo nessa gruta em 2019. Abrigo, albergue, o caso de passagem de população em situação de rua. Né? E agora, o que a gente está prevendo agora? Né? Analisar os dados coletados do censo 22. Precisa olhar com cuidado os dados, ver toda a parte de consistência, o que a gente traz de retorno, quais são as potencialidades dessa informação, não só diretamente no censo, mas também pensar um pouco a espacialidade desse fenômeno no âmbito nacional, com recorte mais nacional. A gente tem a previsão, e já aprovado pelo nosso conselho diretor, né, de fazer um seminário internacional sobre população em situação de rua, trazer experiências de países aqui da América, né, possibilidade de dobramento de visitas técnicas também. A realização de visitas técnicas, seminários e parcerias com os municípios, é importante a gente reconhecer a experiência que os municípios acumularam ao longo de mais de uma década, né, realizando pesquisas sobre população em situação de rua. São quase 15 anos de uma série de municípios que realizaram pesquisas. Né. A criação de um fórum de especialistas externos sobre o tema, ou seja, aproximar os especialistas do IBGE para que o IBGE possa acelerar sua capacidade de aprendizado sobre o tema, e debate, acho que isso é muito importante, sobre os projetos de lei que hoje tramitam sobre o tema, tanto na Câmara dos Deputados quanto no Senado. Aqui vou passar rapidamente, tá? O cenário internacional, acho que no ano passado já tiveram algumas iniciativas de outros órgãos, organismos internacionais, é algo que o IBGE tem pensado e pode ser perfeitamente ser feito em conjunto, né? Parceiros, né? Trazer países, principalmente países aqui da região, né? A experiência do Dani na Colômbia, com a pesquisa nacional sobre população em situação de rua. O Dani usa uma metodologia bastante singular, eu diria assim. O INR do México, né? O Censo Demográfico 2020, inclusão da população em situação de rua no Censo 2020 do México. O Chile, com o Censo 2017. O Uruguai, já tem uma experiência um pouco maior, né? O Censo 2011,
mas recentemente também fez uma pesquisa também sobre população em situação de rua. E aqui eu acho que particularmente importante, além dos Estados Unidos, né, que é um país fora aqui do nosso contexto latino-americano, mas que tem uma população em situação de rua muito grande, tem bastante experiência também de levantamento desse grupo. Né? Mas eu acho que era interessante pensar num cenário, uma troca de experiências, focando mais países da nossa região, como eu falei, México, Colômbia, que tem complexidade territorial e social semelhante à nossa. Tá? E aí eu remeto também um pouco a 2010, a gente teve a participação da Austrália. Eu, honestamente, acho que a Austrália tem muito pouco a dizer para o Brasil sobre o tema, de compartilhar, sobre metodologia e sobre possibilidade de operar, né? O próprio censo, a Austrália, o censo de fato, feito em um dia só, hoje em dia praticamente todo por internet, né? Então, assim, acho que a gente tem que focar realmente nas experiências regionais. Os Estados Unidos acho que vale a pena entender os Estados Unidos pela dimensão desse fenômeno lá, né? O IBGE trabalhou em parceria no ano passado, fazendo parte do grupo técnico, junto com a Prefeitura de Belo Horizonte, para a realização do Censo Pop Rua, né, 2022. Foi divulgado. Estou afastando, né, o microfone. Foi divulgado agora em fevereiro, né, de 2023, primeiros resultados. Né, o grupo técnico fez parte do Movimento Nacional de População em Situação de Rua, Associação de Luta por Moradia, os colegas da FIPUS, né. Foi um trabalho bastante interessante, realizado pela Prefeitura de Belo Horizonte, em parceria com a UFMG. Alguns aspectos gerais dessa experiência, né? Foi uma pesquisa realizada em 3 dias, a equipe de coleta contou com 300 entrevistadores, escopo temático amplo, aspectos demográficos, familiar, deslocamento, educação, saúde, trabalho, acesso, auxílio, utilização de serviços e motivos que levaram à situação de rua. Vocês já reparam aqui uma série de dimensões que não fazem parte do censo demográfico como a gente tem hoje no Brasil, como foi o censo demográfico de 2022, tá? Então a gente tem que pensar muito também na capacidade do censo de dar conta do escopo temático que se espera de um levantamento nacional sobre população em situação de rua, algo importante, tá? Foram contadas 5.344 pessoas, e aí tem uma questão importante que eu verifiquei lá em acompanhando Belo Horizonte, e agora recentemente na divulgação do Rio, e que estão muito alinhados com o que o Marcos levantou também na estimativa, né, com crescimento de 38% no período da pandemia, né? Belo Horizonte também, acho que foi um crescimento de 35% no período da pandemia, o Rio também foi acima de 30%, mas mais ou menos parecido. Assim, então, eu acho que é algo importante para a gente ter em mente, né, sobre o que aconteceu nesses 3 anos aí de pandemia e os dias atuais. E esse também é um aspecto importante, possibilidade de resposta para 51,95% dos casos. Ou porque apresentava sinal de ebriedade, intoxicação, recusa. Isso aqui é muito importante porque não resposta, impossibilidade de abordagem no censo, significa não contagem. A gente tem que verificar se a pessoa tem domicílio ou não tem domicílio. Então, dentro do censo, essa população que não foi, que foi impossível abordar, ela não ia ser contada. Tá? Fora a população que seria contada, mas ela tem domicílio. No Rio de Janeiro, na divulgação agora em maio, no Rio de Janeiro, nos resultados do censo, 20% da população em situação de rua do Rio de Janeiro possuía domicílio. Então, essa população não seria contada no censo, né? Se ela possuía domicílio, se consideraria que ela seria contada no seu domicílio. Tá? Então, assim, o censo demográfico parece um caminho mais óbvio, mas a chance de subnumeração no censo demográfico é enorme. Essa divulgação, né, do Censo Pop Rua de Belo Horizonte, agora no início do ano. Bom, em tramitação, a gente tem a lei 5.740 de 2016, na Câmara dos Deputados, que entre outras coisas institui a contagem da população em situação de rua em censo oficial, não especifica se deveria ser no censo demográfico ou mesmo no IBGE, a legislação. Também a lei 44/98 de 2020, a tramitação do Senado, projeto de lei, que determina a inclusão da população em situação de rua no censo demográfico, realizado periodicamente pela Fundação Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. E, além dessas duas, você tem também, hoje em tramitação, o projeto de lei 1577, né, que institui a Política Nacional da População em Situação de Rua e determina a inclusão, no artigo 7º. Determina a inclusão da população em situação de rua no escopo de investigação do censo demográfico. Tá? Então, esses três projetos que estão em tramitação hoje. Eu já mencionei alguns problemas, né, de pensar o censo, né, como o melhor mecanismo para melhor
plataforma, né, para levantamento desses dados da situação de rua, dessa informação. E aí eu vou tentar listar aqui alguns pontos, né, que acho que são limitadores para o censo. Tempo de coleta, né, observando a experiência dos municípios, a gente vê que a coleta de 3 e 4 dias, isso é bem distinto do que o censo realiza, na verdade, da dinâmica do trabalho do censo. A forma de remuneração dos entrevistadores e a própria a formação dos entrevistadores também, composição das equipes de coleta, a obrigatoriedade de isonomia na coleta, uma vez que envolve distribuição de recursos, né, constitucionais, os fundos de participação. O que eu quero dizer com isso? Então, assim, no censo demográfico, a gente tem que planejar uma operação para 5.570 municípios. A gente sabe, né, que a população em situação de rua, mais de 90%, acho que 95%, fazendo uma estimativa pela informação do Censo SUS, ela se concentra nos municípios com mais de 50 mil habitantes. São 680 municípios com mais de 50 mil habitantes. Mas, no censo demográfico, a operação vai ter que ser planejada e com investimento para todos os 5.570 municípios. Tá? Se isso não ocorrer, certeza de judicialização sobre o total populacional. Tá? Possibilidade de ocorrência de fraude, tem a possibilidade de verificação posterior em campo. Se tiver algum tipo de fraude utilizando, né, a contagem da população em situação de rua no censo demográfico, não tem como verificar em campo depois. Então, fica muito difícil depois pra, em debates judiciais sobre as situações populacionais. Fração amostral censitária. Nos maiores municípios, municípios com mais de 500 mil habitantes, a nossa fração amostral censitária é de 5%. Né? Então, assim, se a gente já sabe, né, que o escopo de investigação da amostra não atende, né, as demandas sobre, temáticas sobre esse grupo, tenho certeza que, assim, a esmagadora maioria da população vai ser investigada com questionário básico, deixando muito restrito com informações basicamente demográficas. Tá? Mesmo na amostra do censo, o escopo de investigação, isso eu já comentei, né, não cobre uma série de dimensões relevantes para a caracterização do grupo populacional. Você tem a impossibilidade de contar pessoas que eventualmente não podem ser abordadas. No Rio de Janeiro, esse grupo correspondeu a 15% da população recenseada, né, que não foi abordada. Mas você tem um questionário específico, que é um questionário que é usado, que você conta as pessoas sem abordar, né, um questionário de simples enumeração, só para isso. Enquanto Belo Horizonte, esse grupo chegou a 51,95%, ou seja, muito importante. Né? E a impossibilidade de registro das pessoas que estão em situação de rua, mas que possuem domicílio de residência, utilizando como referência para a enumeração do censo demográfico. Esse segmento representou 20% da população recenseada no Rio de Janeiro. São pessoas que, às vezes... elas têm problemas para retornar para casa, do trabalho, elas passam parte da semana no centro da cidade, retornam só no final de semana, porque custo de transporte caro, tempo de deslocamento muito alto, né? Quando a gente fala em custo de transporte caro, a gente tem que pensar muito sobre o que está acontecendo com isso, né? A gente tem que lembrar que em 2018, na pesquisa de orçamento familiar, o custo de transporte foi o segundo maior custo de orçamento familiar, né? Ficando só atrás da habitação, né? do gasto com aluguel. Então, assim, potencialmente, você tem pessoas que, de fato, possuem domicílio, mas não conseguem retornar com frequência, porque isso tem um impacto muito grande na renda familiar. Tá? E algumas possibilidades. Eu acho que é importante nesse momento, ainda mais quando a gente viu os projetos de lei que estão caminhando, né, e talvez seja o momento de fazer um diálogo, né, com os parlamentares e com os ministérios que estão envolvidos também, que vão estar envolvidos depois com o final da tramitação, porque é importante ter um marco legal que, de fato, garanta a periodicidade e o orçamento adequado para uma operação estatística, para a inclusão, né, da população em situação de rua nas, né, estatísticas oficiais. Né. É importante que esse marco legal ele preze pela preservação da autonomia técnica do IBGE para tomar algumas decisões. Né? É fundamental, né, por alguns desses aspectos que eu já mencionei, a garantia da disponibilização total dos resultados do censo demográfico e da contagem da população, sem prejuízo na eventual utilização das estruturas de tecnologia, logística, recursos humanos das operações censitárias. Tá? O caminho é somar população em situação de rua com população domiciliada não é um bom caminho para a gente avançar no tema. Isso vai gerar muitos problemas depois judiciais. Aprofundar as articulações interinstitucionais com órgãos de governo, movimentos sociais, academia e municípios. Tem um GT, a formação de um GT é muito importante. Reconhecimento de que os municípios que já realizam levantamento sobre população em situação de rua desenvolveram e refinaram suas metodologias de coleta ao longo dos anos. São mais de 10 anos, quase 15 anos, né, de,
de experiências desses municípios, né? E tais experiências devem orientar fortemente qualquer proposta metodológica e conceitual. Quer dizer, é importante olhar para fora, pensar em seminário internacional, mas é muito importante a gente olhar para dentro, fazer um seminário nacional para pegar as melhores práticas dos municípios e a gente tentar harmonizar essas práticas, harmonizar conceito, né? Isso tem uma distinção muito grande hoje em dia. Ainda que tenha, nos últimos anos, nos últimos 3 anos, tenha tido uma convergência maior em relação aos maiores municípios, né, os principais municípios que, de presença de população em situação de rua, como o caso do Rio de Janeiro, São Paulo, aqui Brasília, Salvador. Eles estão convergindo nas metodologias, em parte, pelo menos. Definição de corte populacional que se pretende alcançar com a coleta em campo e possíveis alternativas para suprir ou melhorar a informação para os municípios que não façam parte de um recorte populacional, né? Então, como que os registros administrativos para municípios menores podem auxiliar, de repente, né, algo é casado, né? E reconhecimento das especificidades locais, né, em particular em áreas urbanas com forte presença de população indígena e o imigrante. Tá. O que demanda uma reflexão mais cuidadosa sobre a pertinência e se pertinente forma de adequação cultural de todo o escopo de qualquer operação, né, como tradução de material, divulgação de coleta, utilização de guias e intérpretes. E a gente tem que lembrar o seguinte, todo esse acúmulo que a gente tem de que a gente acompanha hoje, né, de pesquisas municipais sobre população em situação de rua, elas são muito focadas em realidades do Sudeste, do Sul do país, alguma coisa do Nordeste. A gente tem muito pouca referência, por exemplo, do Norte do país, onde você tem uma dimensão de população indígena em situação de rua, e hoje também muito fortemente, se a gente pensar Boa Vista, Manaus, população imigrante em situação de rua, imigrante internacional, que recentemente entrou no país, muitos deles imigrantes internacionais, às vezes até população solicitante de refúgio, refugiada, indígena, né? Então, assim, tem uma série de dimensões e camadas que não estão ainda bem delineadas para o que já se faz hoje. Então, tem um campo todo aí para construção ainda, tá? Gente, desculpa a correria, tá? Isso quando eu afastei também o microfone, uma inabilidade minha. Maravilhoso. Obrigado, Gustavo. Eu acho que nós temos que agradecer. Você foi cirúrgico no seu tempo, né? Você tinha mais um minutinho ainda, até 10h55, mas você encerrou com maestria, né? Então, agora eu gostaria de passar, né, para o nosso debatedor, o Marcos, Marco, do IPEA, né, que vai nos trazer aí um bom debate. 10 minutinhos. Obrigado, Anderson. Parabéns pela apresentação, meu Gustavo, achei ótima. Fiquei até pensando aqui que eu vou repetir o que vocês falaram, mas não fico triste, não. Isso mostra uma convergência, né, de pensamentos para onde avançar, né? Eu não pretendo falar muito, mas algumas coisas eu acho que vale a pena serem citadas. A título de nivelamento de conhecimentos, qual é a agenda para o futuro, né? Já em 2001, a sociedade civil organizada colocou na pauta... colocou como demanda ao governo federal, ao poder público, a contagem da população em situação de rua. Então, esse não é um assunto novo. Né? A pesquisa Aprendendo a Contar aqui já foi citada, eu acho que vale a pena colocar que ela não é apenas uma pesquisa solta, ela fez parte de um processo de construção de política pública para a população em situação de rua. E ela foi catalisadora. Né? Então, a gente tem que pensar as pesquisas também como um elemento estratégico de mudança social, de organização do Estado, de planejamento, etc. Né? Aquela pesquisa teve algumas características importantes, né? Diálogo com o IBGE e diálogo forte com a sociedade civil, desde o princípio. Né? Rigor de método que não considerava isso incompatível com o diálogo com o movimento social. Pelo contrário, faz parte do método você dialogar com quem conhece a realidade. No mínimo, para você saber os locais onde a pesquisa deve passar, mas também para que os pesquisadores de campo atuem com respeito com aquela população, não é um assunto tão simples. Né? Disso surgiu algumas políticas públicas, né? Eu gostaria de citar aqui os centros POP da assistência social, também os consultórios na rua da saúde, e também um questionário do Cadastro Único, né? Que a gente tem dados disponibilizados a partir de 2012, eu não sei exatamente se começou a ser coletado antes, mas faz parte desse mesmo processo, e que possui uma riqueza de informações muito grande que ainda não foram analisadas. E isso coloco na agenda para a gente avançar nesse tópico. Eu acredito que lá no IPEA a gente consegue fazer isso.
Seguindo, né, 2012, ali 2012, 2013, é quando eu entro na história, ainda representando o MDS em reunião com o IBGE, quando foi discutida essa pesquisa piloto. E o resultado da pesquisa, vamos dizer assim, foi mal sucedido no sentido em que se verificou algumas dificuldades metodológicas de colocar no censo, o questionário era muito complexo também, né? E ali, então, eu acho que é pouco conhecido como o meu estudo da estimativa de população em situação de rua de 2016 teve uma divulgação grande, acho que pouca gente sabe, tem um estudo técnico, apontamentos para uma contagem da população em situação de rua, que é um estudo técnico da SAGE, que eu realizei ali por 2015, 2014. Bom, muito bem, né? A partir daí, então, eu comecei a fazer estimativa como segundo melhor. A gente não tem uma contagem de campo, vamos estimar, certo? Depois eu fiz uma linha de base da pandemia, em março de 2020, e finalmente ali eu fiz uma estimativa para 2012 para a gente tentar pegar um pouco esse impacto da pandemia na população em situação de rua. O censo 2020 realmente avança, o Gustavo aí colocou alguns pontos importantes, né? Eu queria lembrar algumas coisas aqui para o debate, né? Domicílios improvisados, né? Quais e como, acho que isso tem um avanço grande para a gente separar, né? Que tipo de improvisação é essa. Eu acho que isso é um passo importante. Eu acho que isso avança também numa coisa que eu venho discutindo. Uma coisa é o conceito de população em situação de rua, que a gente tem um decreto que define. Mas esse público tem, digamos assim, segmentações, né? A pessoa pode estar dormindo ao relento, digamos assim, ela pode estar em algum tipo de acampamento improvisado, uma barraca, ela pode também estar num abrigo, num albergue, num local de acolhimento institucional, e tudo isso tem que ser separado. Alguns países também incluem, por exemplo, quem mora de favor em um estabelecimento comercial, tem outros tipos de situação de rua, ou próxima à situação de rua, que tem que ser captado, e eu acho que o censo vai ajudar nisso. Vou repetir aqui, né, mas eu acho que assim, não apenas a experiência internacional tem que ser levada em conta, a experiência nacional dos municípios tem que ser levada em conta. E eu acho também que, embora exista, de fato, uma certa convergência metodológica entre os principais municípios, caberia ao governo federal criar algum tipo de orientação técnica. Qual é a forma que a gente realiza pesquisa com população em situação de rua? Para que as pesquisas dos municípios sejam comparáveis. Né? Eu venho, enfim, batendo essa tecla desde 2015, mas acho que agora a gente está chegando num ponto, uma massa crítica que já consegue perceber a importância disso. Né? Alguns pontos só para terminar. Eu queria ali trazer para o debate, viu, Gustavo, a questão do trabalho infantil. Porque existe existe um histórico conceitual da criança em situação de rua, criança adolescente em situação de rua, que separa criança adolescente de rua, digamos assim, e criança e adolescente na rua, que é domiciliado, mas que realiza atividades na rua de trabalho, certo? E que entra no conceito de criança adolescente em situação de rua, embora não entre no conceito geral, certo? O IBGE, a gente sabe, né, que na pandemia não conseguiu captar trabalho infantil, mas a gente espera aí que os dados referentes a 2022 sejam logo liberados para a gente conseguir pegar esse público. Tá? Tem um detalhe que eu acho importante, as pesquisas que são realizadas pelo Belo Horizonte, São Paulo, Rio, dependem de um conhecimento prévio de por onde circula essa população nas cidades. O que vem sendo talvez um pouco negligenciado, e talvez o censo vai ajudar a gente com isso, é o seguinte: até os anos 90, essa era a prática, certo? A pessoa sai da periferia e vai buscar sustento nos centros da cidade, dorme ali no estacionamento, em algum outro local. Mas agora você vê situações que na própria periferia você já tem um dinamismo econômico, você já tem uma rede de solidariedade, outros tipos de redes sociais se formando, e a pessoa busca um terreno abandonado e bota sua barraca na periferia. Isso, via de regra, essas pesquisas municipais não estão pegando. E talvez o censo, pela metodologia, né, de percorrer cada setor censitário, contar cada um, vai conseguir nos permitir abarcar esse público que fica nas periferias, que não vai nos locais que são tradicionalmente considerados como situação de rua. Então, eu acho que a agenda é o seguinte. A agenda, para a gente, tem duas pernas. A primeira é ajudar o IBGE a interpretar esses resultados do censo. Não é uma interpretação simples,
A gente vai precisar de muitas inteligências, muita gente olhando para isso, MDS, IPEA, MDH, gente que tem conhecimento também dos municípios, talvez Belo Horizonte, o pessoal da FIP de São Paulo é muito bom. A gente tem que botar todo mundo para fazer uma boa interpretação, mas também para ajudar a divulgar. Quanto mais gente participar desse processo, mais gente vai ajudar a disseminar. E eu acho que a gente tem que pensar, viu, Gustavo, em algum tipo de publicação no futuro. Cada coisa à sua vez, né? Primeiro vamos interpretar, ver se os dados estão de boa qualidade, mas depois eu acho que a gente tem que pensar em algum tipo de publicação para disseminar, enfim, esses dados que vêm do censo, né? E a agenda 2 seria exatamente, né, a gente montar algum tipo de fórum técnico, GT, para discutir metodologia de censo de população em situação de rua. Seja isso realizado de forma autônoma pelos municípios, seja realizado com o apoio do governo federal, que me parece seria o ideal, porque aí a gente consegue garantir um nivelamento, né, e dados realmente comparáveis. É que eu estou realmente terminando, né? Uma coisa interessante, viu, Gustavo, é que tem população em situação de rua que tem um domicílio, dorme no município, num domicílio? Sim. O Cadastro Único tem um dado muito interessante, eu acho a melhor forma de captar, viu? Trago aqui para o debate. Eles perguntam, nos últimos 7 dias, onde você dormiu? Na rua? Tá, quantos dos últimos 7? 3. Num abrigo? 2 dias. A pessoa pode falar, não, mas 2 dias eu dormi na casa de um parente. E você tem um número ali que não dá para negligenciar, algo como 30% da população em situação de rua cadastrada no Cadastro Único, que indica dormir uma ou mais noites em domicílios. Tá? Então, realmente, essa questão da dupla contagem, ela não é simples, né? A gente tem que considerar isso e a gente tem que trabalhar com essa realidade. Vamos ver aqui o que mais que tem para colocar. Bom, eu acho que para terminar, né, essa questão do Cadastro Único, para além do Cadastro Único, a gente também tem o Censo SUAS. Então, a gente trabalha com os dados que os municípios informam, mas tem um dado que eu acho que vai ser útil, que é o seguinte. O Censo SUAS, na coleta de acolhimento institucional, salvo engano, ele tem as coordenadas geográficas. Tá? Por que isso é importante? Isso é importante porque eu não tenho muita clareza, depois se você puder esclarecer, Gustavo, se a gente vai conseguir separar o que é uma unidade de acolhimento institucional para adultos de uma unidade de acolhimento institucional para crianças e adolescentes, certo? Porque uma criança numa unidade de acolhimento institucional não é considerada em situação de rua. Ela já está numa medida protetiva prevista no ECA e é uma contagem separada. Só que se essa criança ou adolescente está com a sua família num abrigo adulto, é contado. Então a gente vai precisar, talvez, bater os dados do IBGE com esses dados do Censo SUAS, da localização de que tipo de acolhimento institucional que está ali. Entendeu? E é isso. Terminei. Obrigado. Eu estou numa função aqui muito chata, né? Mas muito boa. Moderar um pouco essa mesa, porque é importante a gente também ouvir as pessoas, o debate, né? De quem está presencialmente e também de quem estiver online e quiser mandar as perguntas, né, e questionamentos, estamos aqui à disposição. Eu tenho 10 minutos, mas eu vou usar só 5 minutinhos. Né? Primeiro, eu quero parabenizar. Eu acho que esse olhar de trazer a sexta em debate, né, para nós, eu vou falar, como eu fui convidado enquanto movimento, né, e depois eu fui nomeado, né, para nós, enquanto movimento, e eu tenho mais de 30 anos de trajetória de rua e situação, né, é fundamental. Eu quero aqui saudar, né, Renan Souto Maior, da DPU, né, e parabenizar, pedir uma salva de palmas à DPU e parabenizar a DPU por essa sensibilidade de trazer que o IBGE recense, que faça recenseamentos nacional, estadual e municipal. Isso é importante, né, a Defensoria Pública da União ter esse olhar e ter um GT Pop Rua dentro da Defensoria Pública da União, que várias ações têm acontecido em defesa da população em situação de rua. Queria também, na pessoa da Rosana, saudar todas as DPS do nosso Brasil. Uma salva de palmas. Obrigado, viu, Rosana? Que a importância do Estado também, do município, esse olhar para a população em situação de rua. Eu estou trazendo esse olhar porque a gente sabe que política só acontece no acesso à justiça, de fato. Né? E quando você vê essas ações, de fato, hoje acontecendo, os poderes, né, vão se emando e trazendo o diálogo, não é verdade? E para nós é fundamental.
Eu lembro que quando a gente estava nos primeiros, né, Ciampis Rua, a DPU acompanhou muito, e aí a governabilidade dizia, não, isso não pode acontecer, isso não dá para fazer, isso dá. E a DPU dizia, não, isso dá para fazer sim, quem estava lá, dá para fazer, vamos fazer, vai acontecer. E acontecia, não é verdade? É que nem hoje, a demanda hoje dos movimentos é por moradia primeiro. Né? Hoje é o falar do housing first, né, Leonildo? Porque você sabe que quem tem casa é recenseado. E quem não tem casa, muitas vezes, como a gente traz, não é contado, não é olhado. E é isso. Então, Gustavo, primeiro eu quero parabenizar rápido pela sua apresentação. Ela está muito do que eu e o Marco aqui queremos trazer e nosso olhar, né? De retomar um grupo de trabalho interministerial, né? Pode ser coordenado por hoje pela diretoria, né? Que está dentro do Ministério, né, de Direitos Humanos, né? Quero saudar o Carlos também. Viu, Carlos? Obrigado aqui, que coordenou o CIAMP. Uma salva de palmas para o Carlos. Né? É importante nesse papel, né, saudar o Chico, que hoje está lá na diretoria. Né? É importante esse papel, desse olhar. Né? A nós, movimentos, nós cobramos. Nós, movimentos, nós trazemos. Eu acho que o MDS trouxe um olhar. Né? Aprendendo a contar para nós foi importantíssimo. Porque o movimento, né, Leonildo? Viajamos para vários lugares. Eu, Leonildo, Samuel, saudosa Anitta, né, que não está mais conosco, vários companheiros e companheiras, viajamos o Brasil, né, no Aprendendo a Contar. E apontamos. E não era só ir lá. Era apontou. Eu tive problema numa cidade, que eu não vou citar para não dar, né, fazer ingerência, que é onde... Um dia antes da contagem, a Guarda Municipal expulsou toda a população em situação de rua da cidade. É Paiana. E eu estava lá acompanhando a contagem. Eu rapidamente liguei para Brasília. Brasília suspendeu a contagem na hora. Isso é maravilhoso. E nós fomos respeitados. As lideranças foram respeitadas pelo governo federal. Quando o Leonildo, o Anderson, o Samuel, a Anitta avisava o Maria Lúcia que estava o problema em tal lugar, o MDS, na época, parava, analisava se era momento de suspender ou dialogar ou retomar o diálogo. Então, a gente foi muito respeitado. É, eu quero dizer que, para nós, é importante ouvir, dialogar. Né? Quando a gente fala em criar um grupo de trabalho interministerial com a participação dos movimentos ou da criação agora da retomada do CIAMP, né? Com esse diálogo, é de fazer de como vai ser a importância da metodologia. Sabemos que tem municípios que fazem recenseamentos do seu jeito. Cria um pregão, paga 2, 3 milhões de reais, mas sem a escuta de quem precisa ser escutado. Sem o diálogo, então eu acho que isso tem que começar não de baixo para cima, mas de cima para baixo. Que o governo federal, com o IBGE, com o IPEA, né, com universidades que já trabalham com isso, trazer uma metodologia e apontar para os estados, para o município. Gustavo, eu quero parabenizar o IBGE. Um companheiro que lá de São Paulo disse para mim, eu estava na Paulista com a minha barraquinha e com o meu cachorro e os recenseadores do IBGE me recensearam. Me recensearam na Paulista. Olha para você ver. Moradias improvisadas por o mesmo contato. Nós vamos ver agora como você traz uns dados do IBGE. Então, para nós, temos que ir mais além, né, do que isso. Né? Temos que ir mais além. Então, a nossa proposta aqui é ouvir, dialogar, propor. Que bom que nós estamos sendo escutados. Que bom que esse debate trazido, né, pela SAGICAD, esse debate trazido pelos ministérios é fundamental e importante. A gente brigou muito para que a gente fosse olhado. Né? Eu lembro que Araraquara, né, o Luciano lá fez um censo, fez uma amostragem censitária para trazer um pouco a realidade. A maioria da população de lá tinha residência, tinha domicílio, mas muitas vezes era o problema, né, do encontro familiar, da briga familiar, e isso foi muito legal. Eu lembro de outras cidades acompanhando e monitorando. Né? Que bom, né, que o Paraná, agora, Curitiba, quer trazer um censo, né, apoiado, realizado, mas um financiamento, porque a gente sem estrutura orçamentária não se olha. Política pública, ela só vai acontecer
através de quando você mostra os censos. Quando você traz uma realidade, olha, aqui tem tantos LGBT, indígenas, quilombolas, ribeirinhas, ciganos, imigrantes, como é que a gente une tudo isso para criar uma política e dela resolver? É através de censitariamente. Sem censo, não há política. Então, eu trouxe mais esse debate, né, para a gente um pouco organizar, debater, mas no olhar de quem, né, principalmente, passou por essa situação que hoje são os movimentos. A gente precisa escutar os movimentos e não só escutar. Eu acho que você traz uma coisa muito importante dentro da sua apresentação. Orçamento e estrutura também para pagar os recenseadores da rua. E como trabalhar com esses recenseadores da rua. O olhar deles é diferente de um olhar de um acadêmico, de um universitário. Porque ele sabe aonde as pessoas estão. Ele sabe, eu não vi ali cemitério, mas eu dormi 5 anos em cemitério. É melhor dormir em cemitério do que dormir em serviços. Porque ninguém te incomoda, ninguém te enche o saco. O morto não sai de lá para te puxar sua perna. Mas os vivos saem. Então eu queria terminar com isso, de parabenizar e de dizer que nós estamos em consonância. Né? E de nos prepararmos para criar um GT, para trazer de volta um seminário nacional e internacional de recenseamento de discussões. Parabéns, obrigado. E a gente abre agora para os debates. Peço assessoria à minha equipe aí, que está nos assessorando. Obrigado. Olha, tem equipe, hein? Acho que... Gente, bom dia. Meu nome é Leonildo, faço parte da Coordenação Nacional do Movimento Nacional da População de Rua, né? E, em nome do Movimento Nacional da População de Rua, parabenizo a organização, a mesa, né? O debate é uma pauta muito cara, né? Para os movimentos sociais, para a população de rua, e necessário, né? Que esse país leve a sério mesmo, faça um censo, uma contagem da população em situação de rua, porque a gente sabe quantos gatos, quantos cachorros, quantos boi tem, mas não sabemos quantas pessoas em situação de rua tem nesse país, né? Isso é, infelizmente, escandaloso, né? Um país desse, rico, e não ter colocado ainda a população em situação de rua. E eu fico feliz ouvindo aí, até porque esse dia nós tivemos uma reunião com o presidente da Itaipu, em Foz do Iguaçu, eu, a Júlia, né? E a gente trazendo, pedindo umas pautas lá, e o presidente da Itaipu falou, olha, Leonildo, movimento, a gente vai financiar a pesquisa no Paraná, né? A minha diretoria geral vai bancar. Aí você traz esse orçamento, vê o que vocês querem, né? E a gente, até agora, não sentamos, né, Marco? Até conversando com o Marco, a gente não sabemos como fazer, quem buscar, né? Quem procurar para orçar, para fazer uma pesquisa séria no Paraná, para a gente saber quantas pessoas em situação de rua, a partir disso, para a gente criar uma política estadual da população em situação de rua no estado do Paraná, para as pessoas em situação de rua. Que é, a gente está fazendo a pauta, a gente está lutando com moradia primeiro. Nós apresentamos, assumimos o projeto House First, primeiro projeto piloto, há 5 anos atrás, em Curitiba. Mas não sabemos para quantas pessoas. A gente não pode chegar dentro do governo federal ou outros espaços e dizer, olha, a gente quer 500 mil casas, né? Porque a gente não sabe, não sabemos quantas pessoas estão em situação de rua. Né? Nós temos um cadastro único aí, nós temos uma pesquisa do IPEA, né? Mas a gente não tem isso. E isso é importante, isso a gente vai pedir ajuda de vocês, né? Que nos auxiliem nessa pesquisa que a gente vai fazer no Paraná, né? Com esse recurso da Itaipu, que é necessário que a gente chegue com esses dados, né? Que é tão importante para a população de rua, para acessar as políticas públicas, né? E é mais agradecer, e a gente sabe, em 2007, 2008, eu acompanhei, né, coordenei lá na cidade de Curitiba, né, na época Meta, né, que fez no Brasil, e a gente ali em Curitiba deu 2.776 pessoas em situação de rua. Ali a gente colocou, a gente trouxe para dentro da Cúria, a gente contratou educadores sociais, contratamos a população em situação de rua, para que quem é que mais conhece como facilitador, pesquisador, né? Construímos agora uma proposta que era para ter feito em Curitiba em 2002 anos atrás, antes da pandemia. Infelizmente, a gente construiu uma proposta, fizemos tudo, mas o nosso prefeito lá foi lá e contingenciou o recurso, né, para fazer a pesquisa lá em Curitiba.
Então, a gente teve que bater a porta da Itaipu, né, aproveitar, e a Itaipu vai bancar agora para nós a pesquisa do Paraná, e a gente vai convidar vocês para nos auxiliar e nos ajudar. Obrigado, gente. Obrigado, Leonildo. A gente tem um tempo, né, e eu quero pedir, não sei se a gente depois também vai ter as perguntas online. Ok. Quem mais, por gentileza? Se apresente. Beleza. Bom dia a todos, a todas. Sou Regis Espíndola, diretor do Departamento de Proteção Social Especial aqui do Ministério. Primeiro, parabenizar tanto pela realização desse debate e tanto também, né, aos palestrantes e mediadores, né, tanto Gustavo, Marco e o Anderson. Assim, só comentar rapidamente, né, que numa dos pontos que foi até apresentado pelo Gustavo, né, sobre o censo de Belo Horizonte, eu tive a oportunidade de participar, né, eu estava em Belo Horizonte antes de vir para o Ministério, e era do grupo coordenador do censo, que foi feito, né, junto com a UFMG e os movimentos sociais, né, Fiocruz também estava com a gente, né, então tinha um grupo aí que estava acompanhando e monitorando todo o processo mesmo da pesquisa no município. E aí, trazendo assim, algum dos pontos que nos desafiavam lá enquanto município para essa discussão, né, âmbito nacional, e para a gente pensar aqui outros cenários. Né. Primeiro, acho que a fundamental importância da gente fazer um censo, e aí, quando nos desafios o Gustavo colocou da questão das equipes, isso me veio logo, né, associando, porque lá, assim, nas equipes de coleta, a gente tinha os pesquisadores pares. Né, que eram as pessoas com território de olho nas ruas, que conheciam os territórios, que traziam aí vários elementos e que nos possibilitaram chegar em lugares que não estavam mapeados previamente, né, pelos serviços públicos. Então, acho que qualquer metodologia que a gente for pensar, né, para uma pesquisa nacional, a gente precisa, obviamente, né, sair do conhecimento, né, das pessoas que estão em situação de rua, né, desse conhecimento que eles têm no território, e que pode nos guiar enquanto caminhos para a pesquisa. Um outro ponto, né, que eu acho que, embora a gente tenha algumas experiências que são muito importantes, né, como as que foram citadas aqui, é a necessidade da gente, de fato, ter uma metodologia mais única de pesquisa. Né? E aí a gente, eu vou dar aqui, desde o questionário que é utilizado, né, que cada questionário acaba tendo uma pergunta, e aí essa pergunta, obviamente, aí depois ela vai se transformar em dado, vai se transformar em informação, vai se transformar num resultado desse pesquisa, e aí a gente não tem muita série histórica, né, de como que está sendo, e inclusive instrumentos de comparação, no sentido mesmo de visualizar aí as diferentes regiões do país. Então, acho que é fundamental que a gente tenha, de fato, né, uma metodologia de pesquisa mais próxima, E, claro, respeitando as especificidades locais e tal, acho que o exemplo que é utilizado, né, dos novos fenômenos que a rua traz, como, por exemplo, na região norte, com migrantes, refugiados, indígenas, que também tem nas demais regiões, mas que lá na região norte a gente vai ter isso de uma forma mais acentuada, precisam ser observadas de forma diferenciada. Mas a gente precisa sair, né, de um mesmo ponto. Acho que um desafio grande é, por mais que a gente tenha no próprio decreto, né, o conceito de pessoa em situação de rua, lá no parágrafo 1º do artigo 1º, tombar esse conceito no território é muito difícil. Né? Então, assim, a gente trazer isso e acho que enquanto grupo de trabalho, o maior tempo que a gente teve é como que nós vamos, quem nós vamos contar. Né? Então, assim, isso é muito, isso é uma pergunta que nos guia e que, óbvio, se a gente erra na análise, a gente erra depois, né, no resultado, a gente erra aí no nosso produto. Então, assim, tem muita dimensão e muita clareza sobre, né, como a gente vai tombar o conceito da lei no território é um ponto que é importante. E considerando as especificidades, né, por exemplo, as ocupações urbanas, que, de fato, muitas das vezes, né, as pessoas em situação de rua estão nas ocupações urbanas e que os serviços públicos ainda não chegaram até lá. Né, então, é um outro ponto. Com relação, né, aí até um pouco mais a fala assim, do Marco, que eu fiquei também assim, bem instigado, né, quando contaram a questão do trabalho infantil,
né, que eu acho que é isso mesmo, né, assim, o próprio conceito ele nos traz a utilização da rua como espaço de sobrevivência ou moradia. E um adolescente, uma criança que utiliza ali a rua como sobrevivência, ela está em situação de rua, né, ainda que ela tenha aí uma residência, mas existe aqui, né, um fato da utilização da rua enquanto espaço de sobrevivência. É, e, por outro lado, quando a gente pensa em pesquisa, né, a criança ou o adolescente desacompanhado, ele não responde, porque tem todo ali um critério de um termo de consentimento e tal. Então, equalizar essas questões legais com a realidade também do território é um ponto que a gente precisa, né, pensar como fazer. E com relação aos acolhimentos, né, assim, alguns acolhimentos de adolescentes, sobretudo, mas de crianças, né, eles são específicos, né, para a trajetória de vida nas ruas, e, então a gente teria algum tipo de marcador nesse sentido, né, a própria resolução CONAN, a CNAS, nos traz essa possibilidade, mas, de fato, é algo que nos desafia, que a gente teria que, talvez, para dentro da própria assistência, ter um mapeamento prévio, né, dessa situação. Mas é isso, agradecer novamente, né, e a gente continua o debate. Obrigado, Regis. Mais um. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Tomás Andretta, estou na assessoria do gabinete da Secretaria Nacional de Cuidados. Mas antes trabalhei como coordenador de políticas para a população em situação de rua em São Paulo. Queria primeiro agradecer aqui a apresentação de todo mundo, foi realmente excelente. Agradecer a presença do Anderson, companheiro de anos já nessa luta. E, bom, não vou ser repetitivo, acho que endossar primeiro a fala do Regis, acho que é perfeito. Sem o mapeamento dos atores locais, a realização de um censo, de fato, é bastante complicada. Eu acompanhei os dois últimos censos em São Paulo também, então, com certeza, esse foi um diferencial muito grande nesse processo. Eu queria trazer o ponto do seminário de experiências nacionais, né, de mapeamento das experiências municipais, super importante, acho que foi contemplado na fala. Vocês trouxeram a FIP, tem uma experiência bastante interessante em São Paulo, né, a Silvia Schor, que acompanhou por anos a realização dessa pesquisa em São Paulo, tem um acúmulo super interessante, acho que vale a pena resgatar essas experiências. Acho que essa questão da orientação federal para a realização dos censos também é imprescindível, por mais que a gente consiga fazer um censo nacional, né, organizado federalmente, a gente sabe que a dinâmica do município ela é muito mais rápida, né? Então, a gente, por mais que a gente tenha uma pesquisa unificada de tanto em tanto tempo, o município ele vai precisar fazer pesquisas intermediárias. Exemplo disso é São Paulo, que em 6 anos dobrou a população em situação de rua, né? A gente tinha 15 mil pessoas, 16 mil pessoas em 2015, foi para 32 mil em 2021, o ritmo é outro, a gente precisa ter essa orientação federal para os municípios conseguirem, pelo menos aqueles com maior concentração, fazerem pesquisas intermediárias. Então, acho que é bastante pertinente. O ponto que eu gostaria só de trazer uma atenção é em relação à pesquisa amostral. Nas falas de vocês, vocês trouxeram, né, a dificuldade da gente ter essa pesquisa amostral com a população em situação de rua, mas da lógica do gestor municipal ou da gestora municipal, isso é talvez o ponto mais importante da pesquisa censitária. Sem dúvida, o dimensionamento ele é necessário, mas as informações que a pesquisa amostral trazem, então, trajetória, motivo de ter ido para a rua, motivo de permanência da rua, que pode ser diferente do motivo que o levou para a rua, questões de uso abusivo de substâncias psicoativas, questões de saúde mental, questão de disponibilidade ou não de habitação, isso tudo orienta e embasa a gestão municipal nas respostas locais do fenômeno da situação de rua. Então, eu entendo a dificuldade, a problemática, mas eu queria realmente chamar a atenção para esse ponto, porque talvez ele seja o mais central, né, para a elaboração da política local. Eu acho que é isso. Trazendo também, fazendo essa vinculação com onde eu estou hoje, né, na Secretaria Nacional de Cuidados, a importância da gente ter na pesquisa amostral o mapeamento da necessidade de cuidados, né? A gente sabe que a população em situação de rua é um público estratégico aqui do Ministério, e essa questão da perda de autonomia para a realização de atividades de vida diária, de necessidades de apoio, envelhecimento da população em situação de rua, pessoas em situação de rua com deficiência, com questões
graves e agravadas de saúde mental e que requerem apoio para as atividades de vida diária, é um desafio gigante também para a gestão municipal e que muito nos interessa na Secretaria de Cuidados. Então, já fica aqui o destaque na amostral da gente conseguir incluir alguma pergunta em relação a isso. Obrigado. Obrigado, Tomás. Bom dia, eu sou Sueli Oliveira, trabalho aqui no MDS, no gabinete do ministro, atualmente diretora de programas, mas também já trabalhei com população em situação de rua no município chamado Camaragibe, quando eu fui secretária de Desenvolvimento Social e Econômico, bem lá atrás, no comecinho dos anos, no final dos anos 90. Eu queria só fazer algumas observações. Primeiro, dizer que eu acho extremamente importante esse tipo de debate que a gente faça, não somente internamente, como a gente tem feito, mas também poder dialogar com outros setores, com outros segmentos. Acho que é uma iniciativa super bacana. E a sexta com debate, eu tenho procurado via todas, porque eu acho que é importante a gente parar um pouquinho para fazer algumas reflexões, estudar, fazer formação. Acho que a sexta com debate cumpre um pouco esse papel. Mas eu queria só fazer um comentário. Acho que é imprescindível que a gente tenha esse senso, né? Nós precisamos nos debruçarmos sobre a população em situação de rua até para a gente pensar políticas públicas mais adequadas, que tenham mais a ver, né? Agora, eu acho que a gente não pode, pensando o censo, pensando pesquisa, a gente esquecer a questão do recorte de gênero, né? É diferente ser homem e ser mulher vivendo na rua, né? Então, é óbvio que a preocupação com as crianças é fundamental, mas quando a gente pensa as crianças e a gente pensa a sociedade que a gente vive, quem carrega as crianças são as mães, são as mulheres, né? Na maioria dos casos. A responsabilização com os filhos, gravidez. Os homens têm a preocupação com a violência urbana, as mulheres têm a preocupação com a violência urbana e com a violência sexual. Então, eu acho que não dá para a gente não pensar sobre esse ponto de vista e fazer uma discussão profunda sobre a questão de gênero quando a gente pensa população em situação de rua. É isso. Obrigada. Obrigado, eu. Bom, eu acho que a gente temos que... Isso. Só eu acho que esses... Né, a gente ouviu aqui 4 pessoas. A gente traz um pouquinho para a mesa, tá bom? Para não ficar muito extenso. E a gente volta de novo daqui a pouco para os questionários, tá bom? Eu acho que 5 minutinhos está bom ou é pouco para vocês? Está ótimo? Para aí a gente voltar de novo para o pleno, beleza? Vamos lá. Gustavo, depois Marco. Pode. Bom, antes eu queria reforçar a fala do Anderson em relação à importância da Defensoria Pública da União. O trabalho que a Defensoria faz é fundamental, foi muito importante. Vocês viram na apresentação para o avanço da investigação de subhabitação, exclusão habitacional no censo demográfico, e não só a Defensoria, né, como um movimento que sempre trabalha, tem que estar junto com a Defensoria, né? Então, assim, em alguns momentos pode faltar governo, mas não falta Estado e não falta movimento social. Então, acho que isso é fundamental. Bom, em relação ao que foi, colocado, eu acho que tem alguns pontos importantes. Primeiro, a questão da harmonização, né, metodológica e conceitual. Eu acho que é fundamental que se tenha o GT, que tenha a participação de um grupo importante assim, de municípios, porque eu acho que esse é um passo que, para além da possibilidade de pensar alguma pesquisa nacional, centralizada, é importante também que os próprios municípios cheguem a um consenso sobre a importância das suas pesquisas convergirem para comparações entre municípios, quando a gente vê um cenário nesse momento em que, às vezes, o próprio município, as pesquisas, às vezes, não são comparáveis dentro do próprio município, né? Quer dizer, existe aí uma lacuna que realmente tem que ser tratada. Quando você fala em harmonização e chamar esse município para conversa, eu lembrei de uma publicação do Statiscan, né, do Canadá, que é a Batalha da Harmonização, né, sobre a dificuldade de fazer a harmonização das pesquisas domiciliares dentro do próprio instituto,
né? Isso de fato é muito importante, muito, muito difícil, né? Assim, uma série de disputas, né? E percepções. Então, assim, começar esse processo o quanto antes é fundamental, porque isso leva tempo de fato, né? A importância dos municípios, da valorização que eles fizeram ao longo desses anos, como eu já mencionei, e entender que a gente também tem muito, né, para aprender com eles, para trocar, mas para aprender com eles, acho que isso é muito importante. O colega comentou, né, sobre a questão das ocupações, essa é uma discussão que você tem uma variação muito grande, por exemplo, né, entre o que é feito hoje, entre o que é investigado. Experiências de municípios menores, um levantamento sobre a população em situação de rua. A gente tem a experiência do Censo Estadual do Rio Grande do Norte, né, no governo da Fátima Bezerra. Então, é uma das poucas experiências de municípios bem, bem menores, realmente, que fizeram levantamentos, né, de população em situação de rua. Acho que é algo para se valorizar e chamar para conversa também. Eu tinha mencionado sobre o questionário, né, quando você não consegue abordar, o questionário questionário observacional, né, que ele é usado para recusa, para quando a pessoa não tem condição de abordagem, uma recusa expressa, ou quando não tem condição de abordagem, ou para pessoas, para crianças, né, abaixo de 12 anos, já que entre 12 e 17 anos a gente pode fazer entrevista. No censo demográfico, assim, eu acredito que numa pesquisa futura também possa ser feita dessa forma. E, de fato, né, a investigação da criança, né, acho que foi mencionada a questão das crianças, a colega acabou de mencionar também a questão das mulheres, ou seja, tem uma série de cortes que tem que fazer parte, tem que ter representação para essa discussão, né? Na apresentação eu mencionei a questão dos indígenas, mas quando os indígenas são um exemplo frente a uma série de outros grupos de povos tradicionais que também experienciam a situação de rua e que devem ser ouvidos, tá? E um ponto que o colega colocou, né, a questão do escopo temático, né? Se por um lado existem questões de problemas de operacionalização via censo demográfico, por uma questão de totais populacionais, distribuição de recursos e toda uma judicialização que deve ocorrer, né, se isso não for bem equalizado. Por outro, o que o censo entrega hoje em termos de escopo temático não dá conta do que se demanda para a investigação da população em situação de rua. E a demanda não é porque existe muita demanda. A demanda ela existe e ela está correta, né, do que se pretende investigar, né, para a população em situação de rua. São questões muito específicas, então acho que é mais um elemento, né, frente também à limitação, né, por amostra, para a gente pensar um futuro para investigação com outro caminho que não no censo demográfico. Tá? Eu acho que são esses os pontos que eu queria frisar. Sim, eu mencionei da importância de, no debate, no GT, você ter representação também, não só sobre as questões de povos tradicionais, mas gêneros, reflexão sobre a investigação sobre crianças em situação de rua, né? Acho que contempla todos um pouco, né? Obrigado, Gustavo. Marco? Eu, sinceramente, me sinto contemplado pela fala do Gustavo. Eu queria só adicionar... Bom, primeiro sublinhar essa questão da metodologia unificada, né, que está surgindo aqui no debate. Eu acho que a gente tem que criar algum, se possível, algum tipo de consenso em torno disso. Gostaria de ressaltar novamente que eu acho o questionário do Cadastro Único bastante bom, poderia ser a base para a gente pensar. E, por fim, só lembrar, viu, Sueli, eu acho que uma coisa que seria legal a gente pensar com os parceiros do Ministério da Saúde é a reedição de um boletim epidemiológico foi realizado, que trazia dados do sistema de notificação de violências, né, dos hospitais, do sistema de saúde. A gente sabe que tem subnotificação, mas ainda assim é possível trazer alguns dados. E o que apareceu no boletim, se não me engano, de 2017, eu acho que está na hora da gente retomar isso, é que as mulheres em situação de rua têm uma incidência, né, de violência, sofrer violências muito maior que os homens. Isso fecha com também... experiências de pesquisas locais, né? Eu acho que é um bom caminho. Outro caminho ainda para discutir violência, população em situação de rua, seria discutir dados de boletim de ocorrência, etc., que a gente sabe que tem outras limitações, né? Mas eu acho que, para além de outras questões de gênero que são fundamentais, a questão da violência na rua contra as mulheres em situação de rua tem surgido e tem
clamado aí por um estudo mais específico e um olhar mais atento. Ok. Eu só vou entrar num minutinho. Eu acho que a Sueli nos instigou muito. E é importante trazer esse tema. Porque a gente vê o aumento da questão LGBTQIA+, na rua. O aumento, antes da pandemia, nós falávamos, né, não o aumento de mulheres e famílias na rua, e hoje, pós-pandemia, a gente fala isso. Né, porque eu fico em casa, e quem não tem casa ficou aonde? E quem não tinha como pagar a tua casa foi para onde? Para a calçada. Não é verdade? Eu acho que isso é uma realidade que nós temos que trazer. Eu tinha uma companheira de movimento, que ela participava de um projeto, que antes de eu conhecê-la, ela dormia na rua, ela dormia com 8 calças, 8 blusas, com medo da violência. E a gente sabe qual é a violência. E nós precisamos trazer isso um pouco para a nossa realidade. Romper com a homofobia, romper, né, com o machismo, porque o que se está dentro da casa está na rua também. Né? E eu acho que é importante essa fala de nós trazermos isso para o censitário, para o olhar, para a discussão. Eu acho que quanto nós movimentos, né, ainda eu posso, né, Leonildo, me autoriza a falar enquanto movimento aqui, né, o Chico está aí, porque o convite veio antes da minha nomeação, né, então eu tenho autorização um pouco isso, né, é de a gente ter esse olhar. Né, e principalmente da questão LGBTQIA+, da questão da mulher, mas a questão imigratória. Né, quanto imigrante, mulheres que não falam a língua, sofrem na rua. Sofrem nos equipamentos. Isso não vem censitariamente para nós. Eu queria trazer rapidamente que o Ministério dos Direitos Humanos trouxe um censo nacional de crianças e adolescentes, né, em situação de rua, né, que foi feito um censo. Depois São Paulo fez também agora recentemente um censo. Né, e a gente precisa trazer esses dados e acoplar junto, né, o IPEA e IBGE, para como também trabalhar unificadamente. Né? Era isso um pouco que eu queria contribuir. Passar para o segundo momento. Tem mais gente querendo... Alô? Meu nome é André Domânico, sou consultora da Plataforma Brasileira de Política de Drogas. Queria, pelo menos, inicialmente, falar de um certo incômodo de só ter homens na mesa, já que estamos defendendo ao longo de muitos anos a paridade, para que no próximo debate tenha essa delicadeza. E você falou da população LGBTQIA+, acho muito importante que, de alguma maneira, tenha orientação sexual dentro aí do recorte que vocês forem fazer. A gente tem visto um número crescente de mulheres trans na rua, e essas mulheres trans ainda sofrem uma violência ainda maior que as mulheres cis. Muito obrigada. Bom dia, sou Márcio Crispim, da Coordenação Geral de Indicadores e Evidências no Ministério de Direitos Humanos e Cidadania. Parabenizar a mesa. Eu acho que a gente está chegando a alguns consensos. Assim. Primeiro, que o censo demográfico é um instrumento bacana, que a gente vai ter que se aprofundar, mas que não vai dar tudo aquilo que a gente espera de uma pesquisa nacional de população em situação de rua. Eu acho que, quando a gente for criar o nosso GT, uma primeira questão dele é colocar quais são os produtos que ele deve ter. Eu acho que um... mais ou menos desenhado, é uma pesquisa nacional, amostral, da população em situação de rua, que ele vai ter que sair disso, e também essa metodologia unificada para estados e municípios realizarem pesquisas, censos estaduais e municipais. Eu acho que esse GT ele tem que ser institucionalizado o mais rápido possível, senão essas coisas também se perdem, né, quando você não tem um certo grau de normatividade, institucionalização sobre isso, e também colocar aqui o nosso ministério, e aqui também o Francisco, que é a questão da moradia primeiro. Então, assim, quando a gente for pensar essas pesquisas amostrais e também essa própria metodologia, tem que ter questões que se relacionam também com um programa, no sentido da gente visualizar, principalmente, o público a ser atendido dentro do programa, não sei quais são os critérios, mas que a gente também consiga internalizar dentro dos nossos inquéritos e pesquisas também as questões que estão também referentes ao moradia primeiro, né? Para a gente conseguir instrumentalizar também esse programa. É isso. Deixa eu falar uma coisa. Deixa eu só dar uma sugestão. A gente pega mais 2 comentários aqui e
depois eu leio da internet, e aí a gente passa para a mesa. Ótimo. Bom dia a todos, bom dia a todas. Sou Luciano, estou na coordenação geral da média complexidade do Departamento da Proteção Social Especial, aqui do MDS. Já trabalho aí com a temática da população em situação de rua há um bom tempo. Quando o Anderson comentou, lá em 2005, a gente fez uma pesquisa, e a minha experiência vem de contextos não metropolitanos, né? Então, um pouco diferente até a questão da abordagem metodológica, etc. Em 2005, primeira contagem no município de Araraquara, na perspectiva etnográfica, foi muito importante, porque, além de conseguir entender questões naquele município, começamos a entender a questão que hoje vocês falaram aqui: as pessoas em situação de rua transitam entre a rua e a casa de seus familiares, indicando uma ressignificação em relação aos vínculos. Isso lá em 2005, né? Algo muito pequeno. Em 2019, junto com a USP de São Carlos, a UFSCar, Departamento de Ciências Sociais também, Terapia Ocupacional, Estatística e a Matemática Aplicada da USP, nós criamos uma metodologia lá. Primeiro, naquele debate de 2019, era validar cientificamente, porque nós estamos falando de ciência, né? Então, nessa metodologia, e complementando o que o Regis trouxe, o Tomás e vocês, a importância dos pares e também a questão do vínculo com a população em situação de rua e a confiança na resposta. Por exemplo, nós envolvemos grupos que distribuem marmitas, comidas, aquele padre que tem vínculo, foi treinado no território, e aí o nosso índice de não resposta foi muito pequeno, porque nós conseguimos chegar nessas pessoas através da nossa discussão, o vínculo. Então, para complementar aqui o debate, a importância também de pensar na metodologia, na aplicação, essa construção relacionada ao vínculo com as pessoas em situação de rua, para termos, principalmente, como o Tomás colocou aqui, quando a gente fala da questão da gestão municipal, muitas informações são importantes para tomarmos decisões e também validarmos dentro da própria sociedade que espera essa resposta. Tá? Então, só queria complementar aqui, nesse contexto. E é isso. Obrigada. Aqui tem um senhor na frente. Bom dia, meu nome é Carlos Ricardo, eu falo hoje da Coordenação Geral de Promoção dos Direitos de Pessoas Migrantes, Refugiadas e Apátridas. Como o Anderson já falou, eu estive aí com a pauta da população em situação de rua no governo federal desde 2009, né, no MDS, depois de 2013 nos Direitos Humanos. Primeiro eu quero... Eu fui convidado aqui por causa dessa experiência de bastante tempo, para poder contribuir um pouco, mas eu queria trazer o lugar que eu estou hoje, né? E foi bem destacado aqui a questão das pessoas migrantes em situação de rua, né? Então, a situação de Roraima, a gente acompanha isso muito de perto, inclusive a OIM faz levantamentos mensais, né, de contagem dessas pessoas, aí precisa até de um alinhamento ali em relação ao conceito e à terminologia utilizada, né, está um pouco diferente da concepção que está no decreto 7.053, né. Então, a partir daí eu queria também dizer que a coordenação geral, né, fosse institucionalmente convidada para a gente poder contribuir também com esse debate, trazendo esse olhar da população migrante, tá? Então, eu me coloco à disposição, mas não só eu, quero que gostaria que a coordenação geral fosse convidada institucionalmente, que aí tanto eu quanto a Clarissa Carmo, que é a coordenadora geral, possamos poder contribuir e participar. Dito isso, eu queria primeiro parabenizar, né, por esse debate, trazer assim uma pulguinha atrás da orelha, né, para que a gente tenha... Como um incentivador, um provocador, que assim, não é de hoje que a gente está fazendo esse debate, né? Várias pessoas que estão aqui presentes na mesa já acompanham isso há bastante tempo. Desde antes, o Natalino trouxe aí a data de 2001, eu nem sabia que em 2001 já se estava discutindo isso, então são 22 anos, mas em 2010 eu quero trazer um marco aqui, que teve um seminário internacional feito no IBGE,
né, organizado aí pelo IBGE junto com o Ministério de Direitos Humanos, na época era a Secretaria Especial de Direitos Humanos da Presidência da República. É, então, aí já são 13 anos, né, foi em maio que aconteceu lá, já são 13 anos. Nós já tivemos grupo de trabalho instituído por portaria, nós já fizemos uma pesquisa teste junto com o IBGE, teve a proposta de se fazer uma pesquisa amostral em 2015, que não aconteceu, né, teve a apresentação dos resultados dessa pesquisa teste em 2014. É, eu sei que hoje a gente traz elementos novos, tem um amadurecimento muito importante aqui. Mas eu estou só trazendo essa provocação porque eu acho que a gente precisa sair, e o Francisco tem falado muito sobre a importância dessa coisa dos dados, nós estamos num momento diferente agora, mas a gente precisa ter prazo, né? A gente precisa ter um limite, ter um prazo muito bem definido. Esse grupo de trabalho vai produzir respostas até tal data para que a contagem aconteça em tal data. Porque senão, gente, vão passar mais 13 anos e a gente não vai ter contado. Porque várias das coisas, das propostas e das provocações que estão acontecendo aqui, em 2010 já foram feitas. Outras são novas. Mas muitas delas já foram feitas. Então, eu acho que a gente tem condição, sim, já de avançar. E, além das experiências internacionais, nós temos muito acúmulo aqui no Brasil, né? São Paulo, Belo Horizonte, a gente pode citar vários outros aqui. Então, é só isso, assim, esse pedido para que a gente tenha aí muito bem definido aí prazo. Né? E eu acho que agora nós estamos em outro lugar, né, Chico? Casa Civil, no meio da história, acho que agora vai mesmo, né? É, a ação da Defensoria Pública foi fundamental também para a gente avançar. Então é isso, é só essa contribuição que eu queria deixar. Muito obrigado. Obrigado, Carlos. Vamos ouvir aqui o Chico e depois, rapidinho, para quem está online, vai ter as perguntas, passamos para a mesa. Só peço desculpa de ser chato, porque a gente tem um tempo até as 12 horas aqui. Então, é meu papel aqui. Bom dia a todas as pessoas aqui presentes. Eu sou Francisco Nascimento. Eu estou atualmente como coordenador geral das políticas para o direito da população em situação de rua, na Diretoria de Promoção dos Direitos da População em Situação de Rua do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania. Essa instância, o Ministério, a Secretaria Nacional de Promoção e Defesa de Direitos Humanos, essa diretoria e as suas respectivas coordenações, são responsáveis pela implementação da Política Nacional para a População em Situação de Rua. Porque é importante informar a vocês que tem um lugar no Estado que discute a política como um todo. E agradecer a realização desse momento, a composição desta mesa, reconhecer, inclusive, o Gustavo como uma pessoa que sempre, ou há muito tempo já, se coloca à disposição para fazer essa discussão dentro do IBGE, passa a ser uma pessoa de referência já há algum tempo. Mas a questão é a importância deste momento, dessa reflexão que a gente está fazendo. Nós estamos num momento de mudança de paradigma da própria política para a população em situação de rua por dois aspectos. Primeiro, o Estado está apresentando uma vontade política de construir um programa nacional de direitos, de promoção de direitos da população em situação de rua. E, dentro do escopo e como estratégia de superação da situação de rua, porque essa é a discussão que a gente precisa fazer também, né? Quer dizer, as instâncias que discutem a política têm que discutir ações de superação da situação de rua, a gente apresenta como uma estratégia a questão do moradia primeiro. Agora, a pergunta central, primeira, é como nós vamos tocar objetivamente, como nós vamos tocar um programa nacional com dados frágeis ou sem dados. Como nós vamos tomar as decisões que nós precisamos no início da gestão, desta gestão, sem dados?
Então, eu acho que o Carlos traz uma questão importante, essa questão do IBGE, ela não é de agora, nós temos acúmulo, e o pedido, na verdade, que eu, assim, o convite que eu faço é de aproximação. Com esta instância responsável pela implementação da política nacional, de tal forma a gente institucionalizar o mais rápido possível essa discussão. Podemos fazer... Aqui tem uma série de encaminhamentos que, para mim, já estão postos, assim, que a gente tem que discutir logo. Entendeu? Então, por exemplo, essa questão de uma publicação a respeito dessa questão dos dados... um seminário, esse seminário internacional, vamos discutir, vamos falar sobre isso. A constituição de uma orientação técnica para a questão dos levantamentos nos territórios. Né? Agora, precisamos pensar uma metodologia de como dar visibilidade a esta população. Então, de repente, você pensar uma estrutura sistêmica, né, de visibilidade que parta das fases de vida, desde a mulher grávida em situação de rua, criança, primeira infância, e avançar, jovem e adulto, idosos 60, 70 a mais, 80 a mais, etc., com os respectivos recortes, mulheres em situação de rua, negros em situação de rua, população LGBT em situação de rua, de tal forma que, sistemicamente, a gente consiga avançar na visibilidade desse público. Eu teria muita coisa para falar aqui, mas então eu vou ficar quietinho. Mas terminar a minha fala fazendo esse convite para o IBGE se aproximar da Secretaria Nacional de Promoção e Defesa dos Direitos Humanos, do Ministério. Estamos abertos para discussão, queremos fazer uma reunião com o IBGE e junto com os movimentos sociais para a gente pensar como estruturar. Talvez um seminário, eu tenho falado nisso, né? Quem conversa comigo sabe que eu tenho essa coisa meio... Que é um seminário metodológico, que desse seminário a gente já tem uma publicação com uma resolução sobre as questões de pesquisas locais, etc. Mas a gente precisa... Não dá mais para esperar. Não dá mais. Vamos andar nessa direção da gente juntar forças, tá? Obrigado, gente. Desculpe, eu demorei aqui na minha fala. Que isso, Chico. Nós que agradecemos. É importante a sua fala, como todas as falas aqui. Né? Vamos agora para as falas, as perguntas online, né? E a gente já retorna aqui para a mesa. Vou só representar aqui, então, as perguntas que foram feitas online. Queria agradecer a audiência online que a gente, né, teve. E só reforçar também o pedido para quem está online poder preencher o formulário de presença para a gente ter esse registro. E vou ler aqui algumas perguntas que vieram no chat. Né? A Sônia, que representa a saúde coletiva da UF, ela perguntou: para o mapeamento inicial da situação, visando construir a melhor metodologia, foram citados cadastro único, censo SUAS, entre outros. Como está sendo pensado esse mapeamento, contando também com o registro do setor saúde, consultórios de rua, ESF, ficha e sinal de violência, etc. E ela também perguntou, para o mapeamento inicial da situação, visando construir a melhor metodologia... Não, essa é a mesma pergunta. A Bárbara perguntou... toda vez que os municípios divulgam os resultados dos censos, a sociedade civil e os movimentos sempre dizem que as pesquisas não refletem a realidade, que tem muito mais gente em situação de rua, o dobro, o triplo. Como vocês avaliam isso? Será que é só questão de percepção? E tem uma pergunta que não está identificada. Existe alguma preocupação de pensar ou levar em consideração os grupos que são vulneráveis, que são mais propensos, né, para chegar numa situação de rua e pensar políticas para esses grupos? É isso. Passo para você, Anderson. Obrigado. Antes de eu passar para o Gustavo e para o Marco,
Eu só queria responder aqui, né, que a nossa diretora de monitoramento e avaliação da SAGE, doutora Joana Costa, ela estaria coordenando a mesa aqui conosco. Mas como eu vim para a governabilidade, né, a equipe achou importante, como eu também tenho muito esse tema de movimento, de história, de eu coordenar essa mesa. Né, então, eu agradeço. Né, claro que nós teríamos mulheres aqui, tá, só para justificar e explicar, porque é importante termos mulheres na mesa. Né, eu estava esperando também a Joana aqui do DF, se ela viesse. E a Letícia fez a abertura isso, também, né, para lembrar. Letícia, eu ia convidar também a nossa companheira aqui do DF para vir compor a mesa, mas como ela deve estar online, né, o povo está assistindo, porque para nós é importante isso. Né, só para dizer que você moderou de forma maravilhosa. Gratidão. Não, mas é só para justificar, porque é importante termos, né, eu acho que questão, né, jamais não fale das mulheres sem as mulheres. Né, eu acho que é importante não fale de nós sem nós. Isso é um tema que nós trazemos muito aqui. Né, só para justificar como esse, é importante o debate da Pop Rua, né, sem falar da Pop Rua. Então, é por isso que eu estou coordenando e também, né, aqui. Gostaria de só explanar isso, né, de passar já para o Gustavo, já responder e já fazer suas considerações finais e depois passar para o Marco responder, fazer as considerações finais. E eu não vou responder, só vou fazer minhas considerações finais, ok? Gustavo? Primeiro, agradecer, né, o convite. Eu vou aqui destacar duas falas, né? A fala do Carlos, que foi um parceiro no processo de chamar o IBGE para voltar a refletir sobre o tema e os resultados que essa provocação justa ocasionaram assim, de forma imediata no censo demográfico, né? E na retomada de uma reflexão mais constante da instituição. Então, assim como tinha mencionado o Renan, a DPU, né? Acho que a figura do Carlos sempre esteve presente também, né, nas discussões, está envolvida há muito tempo, né? E aí o Carlos falou, né, de todo o processo que ele participou em 2010, do seminário, né, no IBGE, e que foi feito grupo de trabalho, que teve discussão, chegou um questionário, fez um teste e a coisa não andou, né? As coisas não caminharam da forma como se tinha expectativa, né? Aí, pelo que eu entendi, ficou a pergunta, o que faltou, né? O que faltou para as coisas caminharem. Olha, eu entendo que, eu tentei destacar essa apresentação, faltou um marco legal, tá? Faltou um marco legal adequado, né, que garanta estabilidade na agenda estatística oficial, né? Porque, assim, sem marco legal adequado, que garanta estabilidade, a inserção, né, que dê conta desse buraco negro estatístico, né, que é a população em situação de rua hoje, né? Então, garanta inserção na agenda estatística nacional. E também estabilidade, o que vai acontecer é que, por mais que o grupo faça, o grupo de trabalho, todas as entidades, movimentos, nesse momento agora, faça um esforço muito grande e consiga construir algo valioso e consiga levar a campo algo no futuro, né, todo esse trabalho vai poder ser perdido depois, por falta de garantia de periodicidade, por falta de garantia de orçamento, né? Quer dizer, é importante ter um marco legal adequado que olhe para a nossa agenda estatística hoje e tente entender qual é o espaço, qual é o lugar da produção de informação sobre população em situação de rua e para que isso seja uma política de Estado e que se mantenha daqui para frente. Né? Então, acho que essa é para mim a discussão urgente agora, assim, sabe? Junto com a formação do grupo, claro, pensar na metodologia, tudo isso é importante. Eu penso como linhas paralelas de ação. E também agradecer a fala do colega, também participou das discussões, assim como o Carlos, como o Renan, foram muitas videoconferências, né? A gente não se conhecia pessoalmente, inclusive, né? Acho que só o Renan que eu conheci. E, de fato, eu acho que essa vontade realmente de ter produtos bem definidos, né? Eu acho que é fundamental. E é isso, uma agenda com seminários, e não só seminários, uma discussão mais solta, mas sim com relatórios, com prazo e também processo de implementação. Né? É isso. Obrigado, gente. Mais uma vez, minhas considerações finais. Né? Só agradecer ao Ministério do Desenvolvimento Social, a todos os presentes, tá, pelo convite. Foi uma honra conversar com vocês hoje.
Gente, eu vou ser curto, né? Até para garantir a nossa segurança alimentar, já é meio de um. Queria só reforçar aqui o que o Gustavo falou e que eu acho que fecha com vários outros colegas. A gente tem que avançar numa metodologia unificada. Alguns pontos foram levantados aqui bastante importantes, a gente tem que observar isso. Existe uma questão relacionada, né, a uma ação regulatória do Estado, certo? Garantia jurídica para poder realizar essas pesquisas com tranquilidade. E queria só lembrar o que foi colocado por alguns colegas, particularmente o Márcio e também o Chico, né? O caso, eu acho que está super certo, né? Eu acho que a gente tem que botar prazo e a gente tem que, para não ficar só na palavra, né? Eu acho que a experiência dos últimos 10 anos nos mostra que isso é importante. Só lembrar que não é a pesquisa de campo que vai responder todas as perguntas. Isso é importante para a gente, primeiro, não se frustrar depois, e depois, para saber exatamente quais perguntas que isso vai responder, buscar as outras informações em outros locais. Então, o Chico sabe, né? A gente vem discutindo nesse seminário, a gente tem uma agenda com pesquisas de campo, e que aí essa agenda que a gente está discutindo aqui, unificação de metodologia, pensar como é que vai fazer, orçamento, etc. Existe uma agenda de produção de informações com base em registros administrativos do Ministério da Saúde, da Assistência Social, e eu acho que cada vez mais tem que discutir também as secretarias municipais de habitação e como é que elas entram nesse diálogo. Para além, né, do sistema de justiça também, né, que é tanto garantidor de direitos como, às vezes, também violador, né? Então, a gente tem essa agenda ampla, né? É dentro dessa agenda ampla que a gente vai conseguir fazer uma mudança social realmente efetiva. E, olha, gente, para terminar, eu realmente fico muito feliz com esse evento. Já faz muito tempo que eu gostaria que o IBGE participasse do diálogo. A gente sabe que está em outra cidade, mas também teve outras dificuldades. E agora, realmente, eu vejo com muito otimismo esse futuro. E agradeço a todos que vieram aqui participar desse momento. Obrigado ao Gustavo, obrigado ao Marco. Eu queria só, antes de fazer o encerramento, que isso não para por aqui. Hoje à tarde, a SAGICAD já chamou uma reunião de vários membros do governo já para a gente discutir um pouquinho de não parar. Queria trazer aqui, com uma responsabilidade, Leonildo, vou falar em nome do Leonildo, mas em nome de todos os movimentos. O ano passado, no encontro com o presidente Lula, os movimentos pediram uma Secretaria Nacional de Política da População em Situação de Rua. A gente sabe que tem uma disputa muito grande interna. E o governo nos ouviu e criou uma diretoria, né, Carlos? A gente sempre ficava à mercê de outras diretorias, de outras secretarias. E dessa vez o governo criou uma diretoria, né, onde o Chico, né, nosso querido Chico, já falou, né, e dentro dessa diretoria, pela primeira vez na história do Brasil, uma pessoa com trajetória de rua irá coordenar, né, que seria a minha companheira Joana, mas por problemas ela não pôde, né, mas nós, o movimento, e nós vamos estar juntos, né, e eu quero aqui deixar bem claro, nós não vamos abandonar isso, e aí o movimento me escolheu, né, dentro dos movimentos me escolheu para coordenar hoje essa coordenação geral, onde o Carlos coordenou por muito tempo, eu estou assumindo essa coordenação, que é coordenar o CIAMP, Rua Nacional. E o CIAMP é que vai trazer esse diálogo de criar esse GT. Então, eu estou aqui à disposição para nós reunirmos com os 11 ministérios, saúde, assistência, esporte, cultura, direitos humanos, segurança pública, todos esses ministérios vão estar compondo esse CIAMP, junto com as 11 representações da sociedade civil, correto? Para nós criarmos esse GT. É claro que agora, internamente, nós precisamos dialogar com o IBGE, com o IPEA, governamentalmente, para saber que caminho nós iremos tomar. Então, isso não para aqui. É urgente, urge isso, né, para prepararmos o segundo, contando, né, com a rua, com os movimentos, com as organizações, com as universidades. Né, eu sei que tem aqui o UNB, né, várias universidades aí, né, vários grupos que trabalham com a rua, que estão com a rua, e nós unificarmos essa ação. Então, quero aqui dizer que esse compromisso, tanto da SAGICAD e hoje do Ministério de Direitos Humanos e Cidadania, da diretoria e da coordenação, nós vamos pautar isso e trazer o mais rápido possível. Só quero informar que eu estou tomando posse já esse mês, né, e já assumindo, e a gente já empossando de novo o CIAMP Rua, né, e as metodologias, e sabemos que tem várias atividades. E a primeira prioridade, são duas prioridades nossas,
é rediscutir, né, o censo nacional e o Housing Post, um programa de moradia primeiro para a população, com experiências que já vem acontecendo no Brasil, para trazer isso. Isso foi um pedido, né, do governo federal, do presidente Lula. O ano passado os movimentos pediram isso e nós vamos atender, né? E aí, para nós encerrarmos, eu gostaria de agradecer, porque isso é a primeira vez que a Sexta faz híbrida, né? Online e presencial. Então, a gente escutou quem está online lá mandando suas perguntas e nós presencialmente. Obrigado mais uma vez a toda a equipe. Gratidão, né, por também abrir isso, né? Senhoras e senhores, agradecemos a presença e a contribuição de todos, todas e todes presentes à mesa de trabalho. Agradecemos a presença de todos nesse debate. Informamos que a Sexta com Debate hoje está encerrada. Desejamos a todos, a todas, uma excelente tarde e até a próxima edição. Bom almoço, boa tarde. Chave de ouro.